Continuando a aula de hoje, nós vamos pegar agora o nosso livro de atividades. Vamos abrir em língua portuguesa na página 10, certo? Onde vamos continuar falando sobre ordem alfabética. Leia o nome dos animais representados na imagem a seguir. Olha só, nós temos uma gatinha, uma galinha e uma gaivota. Escreva esses nomes considerando a ordem alfabética. Olha só, se todos eles começam com G, certo? Todos, ó, G da gatinha, G da galinha, G da gaivota. A segunda letra é o A, né? Fica G de gatinha, G de galinha e G de gaivota. O que que nós vamos observar para colocar na ordem alfabética? Vamos observar a terceira letra, certo? E vão escrever esses nomes na ordem alfabética aqui nesta linha. Na letra B, que letra você observou para organizar as palavras na ordem alfabética? Qual foi a letra que nós acabamos de falar? A terceira, certo? Aí vocês vão escrever aqui, né? Observei a terceira letra. Desembaralhe as letras para descobrir o nome dos meses. Olha só, aqui, esse mês, eu vou dar uma dica, começa com J. Esse aqui começa com A. Esse começa com J também. E esse começa com A também. Será que a minha dica resolveu alguma coisa? Desembaralhe as letras e escrevam o nome dos meses aqui, certo? Reescreva o nome dos meses considerando a ordem alfabética. Agora vocês vão observar o nome dos meses aqui, né? E vão escrever aqui na ordem alfabética, considerando a primeira e a segunda letra agora. Certinho? Um beijo no coração.